Queridos amigos, bem-vindos ao Seminário da Guarda. Reunimos-nos como Igreja Doméstica para elevar a Deus a nossa mais sincera oração neste dia em que celebramos a vitória da vida sobre a morte, do bem sobre o mal, da graça sobre o pecado. Como os discípulos de Emaús, queremos encontrar o Senhor ressuscitado no caminho da nossa vida, a fim de que Ele renove a nossa esperança e aqueça o nosso coração. Rezemos de modo especial por todos aqueles que, neste tempo de pandemia, perdem a esperança e não conseguem celebrar a alegria da ressurreição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia. Aleluia. Todos os anos celebramos a Páscoa. Revivemos a experiência dos primeiros discípulos de Jesus, a experiência do encontro com o ressuscitado. De facto, a celebração do Dia do Senhor é uma prova muito forte da ressurreição de Cristo, porque somente um acontecimento extraordinário e envolvente poderia levar os primeiros cristãos a iniciar um culto diferente em relação ao do sábado hebraico. Então, como hoje, o culto cristão não é somente a comemoração de eventos passados, nem sequer uma experiência mística particular, inferior, mas essencialmente um encontro com o Senhor ressuscitado, que vive na dimensão de Deus, além do tempo e do espaço, e todavia se faz realmente presente na comunidade, nos fala nas Sagradas Escrituras e parte para nós o pão da vida eterna. Somente Jesus, o vivente, pode dar sentido à existência
e fazer retomar o caminho a quem está cansado e se sente triste, desanimado e sem esperança. Foi o que experimentaram os dois discípulos, que no dia de Páscoa estavam a caminho de Jerusalém para Emaús. Eles falam de Jesus, mas o seu rosto, triste, expressa as esperanças desiludidas, a incerteza e a melancolia. De repente, já não são duas, mas três pessoas que caminham. A presença de Jesus, inicialmente com as palavras, depois com o gesto de partir o pão, dá a possibilidade aos discípulos de o reconhecer. E eles podem sentir de maneira nova quanto já tinham sentido ao caminhar com ele. Depois deste encontro, os dois discípulos partiram sem hesitar e regressaram a Jerusalém, onde encontraram reunidos os 11 e os outros que andavam com eles, os quais diziam: verdadeiramente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Com efeito, renasce neles o entusiasmo da fé, o amor pela comunidade, a necessidade de comunicar a boa nova. O Mestre ressuscitou e com ele toda a vida ressurge. Testemunhar este acontecimento torna-se para eles uma necessidade irreprimível. Não há cá dentro do nosso coração, Cristo ressuscitou. Ele é a nossa esperança. Aleluia. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a Deus. Naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, a 11 quilómetros de Jerusalém. Conversavam sobre tudo o que tinha acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus aproximou-se e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: de que estáis a conversar pelo caminho? Eles pararam com o rosto triste e um deles, chamado Cleofas, disse: tu és o único peregrino em Jerusalém, não sabes o que lá aconteceu nesses dias? Ele perguntou: o que foi? Os discípulos responderam: o que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e diante de todo o povo. Os nossos sumos sacerdotes e os nossos chefes entregaram-no para ser condenado à morte e crucificaram-no. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isto, há já 3 dias tudo aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um sobressalto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele.
Então, voltaram, dizendo que tinham visto anjos e que esses afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram tudo como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos para crerem tudo o que os profetas anunciaram. Será que Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicou-lhes todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado, para onde iam, Jesus fez menção de continuar a viagem. Eles, porém, insistiram com ele, dizendo: fica conosco, pois já é tarde e a noite vem caindo. Jesus entrou para ficar com eles. Quando sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou, partiu e deu-lhe. Nisto, os olhos dos discípulos abriram-se e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então disse um ao outro: não ardia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Naquele mesmo instante, levantaram-se e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E esses confirmaram: realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então, os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Palavra da salvação. Eu não
O encontro de Jesus com os dois discípulos parece simplesmente coincidência. Assemelha-se a tantos encontros que acontecem na vida. Os dois discípulos caminham pensativos e um desconhecido junta-se a eles. É Jesus. Mas os olhos deles não são capazes de o reconhecer. Então Jesus começa a sua terapia da esperança. O que acontece nesse caminho é uma terapia de esperança. Quem a faz? Jesus. Todos nós, na nossa vida, tivemos momentos difíceis, escuros. Momentos nos quais caminhámos tristes, pensativos, sem horizontes, somente com uma parede diante. E Jesus está sempre ao nosso lado, para nos dar esperança, para aquecer o coração e dizer: vai em frente, eu estou contigo, vai em frente. O segredo do caminho de Emaús está todo aqui. Mesmo diante das aparências contrárias, nós continuamos a ser amados. E Deus nunca deixará de nos amar. Deus caminhará sempre conosco. Sempre. Mesmo nos momentos mais dolorosos. Também nos momentos mais feios. Também nos momentos de derrota. Ali está o Senhor. E esta é a nossa esperança. Avançamos com esta esperança, porque Ele está connosco, caminha connosco.
Sempre. Invocamos agora a visita pascal, a visita da cruz a cada casa que este ano não podemos realizar. Vamos invocar esse momento, rezando a oração tradicional, sentindo que Deus abençoa cada casa, cada lar, cada pessoa. Cristo ressuscitou. Aleluia, aleluia. Exultemos e cantemos de alegria. Aleluia, aleluia. Abençoai-nos, Senhor, e fazei que sintamos sempre o vosso amor. A certeza da vossa presença enche de alegria os nossos corações. E unidos, vos sirvamos na fidelidade todos os dias da nossa vida. Ficai conosco, Senhor, exultemos e cantemos de alegria. Aleluia. Supliquemos a Jesus ressuscitado que encha dos seus dons a Santa Igreja e dê paz aos crentes e aos não crentes, dizendo a cantar. Para que toda a humanidade desperte para a luz, que é Jesus Cristo, e com ele passem da morte para a vida. Oremos ao Senhor.
Para que a humanidade recupere rapidamente desta pandemia e que aprendamos a importância de partilhar e auxiliar os outros que são sempre irmãos nossos. Oremos ao Senhor. Para todos os que acompanham esta oração em direto deste grupo de emergência, especialmente os mais jovens, para que sejam esperança e sinal de alegria no seu dia a dia. Senhor Jesus Cristo, que ao aparecer aos discípulos lhe deste a paz e os enviaste a anunciar a palavra e o perdão, fazei que acreditemos sem ter visto, para alcançarmos a vida eterna em vosso nome, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Unamos agora os nossos corações para em conjunto rezarmos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou como modelo de toda a oração.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O nosso pão de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair, mas livrai-nos do mal. Vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abriste hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que celebrando a vossa bênção, renovados pelo vosso Espírito, suscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso nos abençoe nessa solenidade pascal e nos proteja contra todo o mal. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, nos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E a nós, que decorridos os dias da paixão do Senhor, celebramos com alegria a festa da Páscoa, possamos chegar exultantes à festa das eternas alegrias. Amém. Para todos uma santa e feliz Páscoa, com a ajuda e com a graça de Deus. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho,
Alegrai-vos neste dia, Jesus Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia. Em meu nome, agradeço a disponibilidade do Padre António e do grupo de cânticos de Taizé por este momento tão especial. Queremos nós ter levado a palavra de Jesus Cristo a todos e que acreditem num futuro melhor, mais unido, com mais solidariedade. Estamos certos que a vida terá muitos mais desafios daqui para a frente, mas todos juntos, certamente que os conseguiremos ultrapassar. Agradeço a presença de todos que estiveram aqui, todos os que vão ver este direto. Tentamos trazer o momento da celebração pascal para o mundo online. Confesso que não foi nada preparado. Ligamos os computadores e partilhamos para o mundo este momento. Obrigado a todos, feliz Páscoa e esperamos que esta pandemia nos deixe o mais rápido possível. Até lá, temos que nos proteger, mas podemos continuar a ser sempre felizes. Boa tarde a todos. Sr. Padre António. Já cortaste? Estou aqui a ver um live. Quero pedir para tocarem mais um cântico final antes de irmos embora. Esta gente é corajosa, esta gente é corajosa. Vamos lá. Aqui uma coisinha alegre, já vão preparar aqui qualquer coisinha. Esta gente, tanto, eles são tímidos, mas são corajosos. Gente. Faz uma coisinha então. Está bem.
Páscoa para todos. Boa Páscoa. Muito obrigado a todos.